9 de julho, 2018, Cone Pacheco aumentar tamanho de texto popotitos está o horror del huracán, luego de que se difundieram nas polêmicas imagens suas em roupa interior. Enamorando nos is uno de los reality shows mais polêmicos de la televisión mexicana, pues gracias a las ocurrencias de sus participantes los escândalos no termina para la emisión de TV Azteca, Y en esta ocasión le legó el turno a la paesita Popotitos. La participación de Popotitos em Enamorando nos fue sumamente polêmica de a que foi acusada de farsante, pues se diz que la amorosa encontrou el amor fuera del programa Y mantuvo su romance en secreto. Ahora, circula en la web una fotografía en la que supuestamente la fechada se encuentra en roupa interior. La cuenta de Instagram Chismes Enamorando nos VIP compartilhou uma fotografia em la que supostamente Popotito se encontra em roupa interior. Sin embargo, não se pode apreciar se é verdade, já que a imagem foi censurada. La imagem causou indignação entre los seguidores de La Payasita, pues los rumores apontam a que la postal foi difundida por uno de los productores de Enamorando nos. Aunque algunos cibernautas opinaram que foi uma falta de respeito para Popotitos, outros mais asseguraram que La Payasita solo entrou ao programa para poder promocionar seus espectáculos infantis. De acordo com distintos portais de notícias, luego de sua aparição em o reality de amor, Popotitos começou a cobrar bastante dinheiro por cada show privado, pois em las redes sociais circula um cartel em que anuncia é o custo de seu espetáculo por la módica quantidade de 10 mil pesos. Tu que opinas? Com informação de La Neta Noticias Foto, Instagram.